Prazer estar aqui com vocês, diretamente aqui do Museu, do Casa Museu Eva Klabin. Essa ideia tão gostosa para a gente, que nos foi dada pela direção artística da casa, do museu, de fazer um repertório todo dedicado ao Rio de Janeiro. E nada melhor do que Tom Jobim para começar esse repertório que a gente escolheu. O nome não é muito carioca, Wave, né, dessa canção, mas o motivo é totalmente carioca, ipanemense. E estou muito feliz de estar aqui junto com o Gabriel Improta para começar esse concerto. E agora vamos seguir com outra canção muito representativa do Rio, Valsa de uma Cidade, de Ismael Silva, Ismael Neto e Antônio Maria. Thank you.
Vamos seguir, então, no nosso roteiro Zona Sul, com a Garota de Ipanema, Antônio Carlos Jobim e Vinícius de Moraes. Thank you.
seguindo por esse roteiro carioca, seguimos também com Tom Jobim, uma resposta à homenagem que a Escola de Samba, Estação Primeira de Mangueira, fez a ele. Ele e o Chico Buarque responderam com Piano na Mangueira. Agora, uma licença poética em nosso roteiro, uma composição minha, que se chama Maraca Tuesday, mas foi composta no Rio de Janeiro. Aliás, eu fui composto no Rio de Janeiro, e o Gabriel em Prata também. E a Paula, que vai chegar daqui a pouquinho, também. Então,
música de carioca para o mundo. Maraca Tuesday. Vamos seguir agora com Samba de Orly, Chico Buarque, Vinícius de Moraes e Toquinho. Música
Esse foi o Fla-Flu, do meu querido amigo compositor piauiense, Luizão Paiva, mas que viveu aqui no Rio muitos anos e se inspirou nesse grande momento carioca que é o Fla-Flu. Vamos seguir agora com Roberto Menescal, Ronaldo Boscoli, Rio. Essa música é nova no repertório. Eu fiquei um pouco perdido aqui na partitura, onde pular a voz, mas finalmente eu me achei. Bom, agora com muita alegria eu chamo a Paula Morelebaum para a gente continuar esse nosso recital em homenagem ao Rio de Janeiro. Prazer enorme estar aqui novamente, né, na Casa Museu. A gente esteve aqui ano passado, mas a gente não tinha tanta intimidade, então estávamos na Sala Renascença. Agora já estamos mais íntimos, estamos no quarto de Eva Klabin. Por favor, né? Apagar.
carioca. É, na verdade, essa música a gente está fazendo em homenagem à Eva Klabin, mas ela não era carioca, né? Ela nasceu em São Paulo, mas veio para o Rio de Janeiro e aqui viveu a vida toda. E deixou para nós, né, esse legado, essa casa-museu fantástica, com obras incríveis, maravilhosas, que todo mundo está convidado para conhecer, né? Tem que conhecer, tem que vir aqui. É, pessoal, nesse momento que nós estamos vivendo, né, não podemos deixar de comentar isso. É, eles estão com todos os protocolos de segurança para as visitas. Então, vale a pena realmente, né? Quem estiver por aqui tem que dar um pulo para conhecer a casa e as obras todas que a Eva, né, ficou durante tantos esses anos todos, né, colecionando. Muito bonita mesmo a obra. Então, o que nós vamos fazer agora? Carlos Lira. Pois é, tem essa coisa toda, porque a gente está fazendo essa homenagem ao Rio de Janeiro e vai ter um congresso de arquitetos aqui no Rio de Janeiro, agora em julho, né? E muitas músicas dessas que nós estamos fazendo são de compositores que foram arquitetos também, pensaram em ser arquitetos, acabaram se tornando músicos, né? Como Tom Jobim, Chico Buarque também, né? Que já foi tocado aqui. Então, essa relação da arquitetura com a música é muito forte, né? Então, vamos lá. Samba do Carioca. Vamos, carioca, sai do teu sono devagar. O dia já vem vindo aí e o céu já vai raiar. São Jorge, teu padrinho, te decana pra tomar. Xangô, teu pai, te deu muitas mulheres para amar. Vai, o teu caminho é tanto carinho para dar, cuidando teu benzinho que também vai te cuidar. Mas sempre morandinho em quem não tem com que morar. Na base do sozinho não dá pé. Vamos fazer agora
uma composição de um baiano que praticamente virou carioca, apesar de manter todo o seu amor pela Bahia, mas ele vive aqui no Rio há décadas e fez essa composição em homenagem a um menino do Rio. Caetano Veloso. Provoca arrepio, dragão tatuado no braço, calção, corpo aberto no espaço, coração de eterno flerte, adoro ver-te, menino vadio, canção flutuante no rio, eu canto pra Deus. Viva é a Casa Museu, né? Eva Klabin, por ter está fazendo isso, né? Está levando a arte adiante nesse momento tão louco, tão pesadelo,
tão pandemia que nós estamos vivendo, né? E a arte é tão necessária. A arte é fundamental, né? A arte e a cultura tão necessárias mesmo, né, para esse povo tão talentoso que é o povo brasileiro. Eu acho que a arte e a cultura brasileira representam a gente no mundo de uma maneira muito especial. E a gente agradece a Casa Museu Eva Klabin por essa oportunidade de estar mostrando a nossa música. Pode deixar de falar que nós temos a presença hoje, depois de mais de um ano, de Gabriel em Prota. Gabriel toca com a gente há muito tempo, já gravou muitas coisas, mas desde que, né, começou tudo, né, o dia que não terminou, né, a pandemia que não terminou, a gente não tinha se visto. Então, hoje aqui é um momento realmente especial para a gente estar com ele, depois da gente ter sido vacinado e com todos os protocolos, estamos aqui no distanciamento... Mas vacinados, né? Isso que é mais importante. Né? Mas, então, a gente vai continuar? Estamos terminando, né? Estamos. É água de março agora. Né? Nossa, está quase no final. Então, vamos lá. É pau, é pedra, é o fim do caminho.
Cada uma fonte é um pedaço de pão. É o fundo do poço, é o fim do caminho, do rosto um desgosto. É um pouco sozinho, é um estrepo, é um prego, é uma conta, é um conto. É um pingo pingando, é uma conta, é um conto. É um beijo, é um gesto, é uma prata brilhando, é a luz da manhã, é o tijolo chegando, é nem é um dia, é o fim da picada. Projeto da casa é o corpo na cama, é o carro embiçado, é a lama, é a lama, é um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã, é o resto de mato na luz da manhã, são as águas de março fechando o verão, é promessa de vida no teu coração. É um espinho na mão, é um corte no pé. São as águas de março fechando o verão. É promessa de vida no teu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã. É um belo horizonte, é uma febre terçã. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. Águas de Março, né? Nosso hino. Nosso hino. A gente não consegue fazer nenhum show sem tocar Águas de Março, né? Vício. E especialmente porque hoje, né, tem esse motivo a mais, que é a homenagem ao Rio de Janeiro, essa cidade maravilhosa, apesar dos pesares, né? Né? E, bom, queria agradecer, Jaquinho, está na hora da gente agradecer, né, esse momento da gente estar aqui, a todo mundo que participou dessa live com a gente, todos os técnicos de áudio, de vídeo, a toda a turma da Casa Museu, muito obrigada por tudo, por nos receber também, todos os protocolos de segurança. Eu também queria agradecer a Neném Krieger, né, e o Márcio Doctors, né? Não é isso? Isso. Queria agradecer também aos arquitetos, aos músicos e a Eva Klabin, obviamente. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens do terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro, alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço, alô, alô, Terezinha, aquele abraço, alô, moça da favela, aquele abraço, todo mundo da Portela, aquele abraço, todo mês de fevereiro.
brasileiro, aquele abraço. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro, março. Alô, alô, realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Alô, alô, realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a mão, se comandando a massa. E continua dando as ordens do terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da Portela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele passo. Alô, banda de Ipanema, aquele abraço. Meu caminho pelo mundo é o mesmo traço. A Bahia já me deu régua e compasso. Quem sabe de mim sou eu. Aquele abraço pra você que me esqueceu. Aquele abraço, alô, Rio de Janeiro. Aquele abraço, todo o povo brasileiro. Aquele abraço. Muito obrigada.